Princesinha. Olá, amigas e amigas, tudo bem com vocês? Eu sou a Gabriele, pronta para um vídeo. Então, minha mãe escondeu uma surpresa, que eu não sei o que é, né? Ela falou, se eu fazer a lição, vai ganhar sua surpresa e eu fiz a lição todinha. Então, bora lá, dá o seu like e se inscreve aqui embaixo no canal. Pode procurar pela sala também. Primeiro você tem que procurar, depois a gente vê se tá quente ou frio. Vamos ver se a Gabriela encontra a surpresa. Já encontrou tão rápido assim? Senta aqui na escada pra gente ver o que que a Gabriela ganhou. Foi esperto, enrolou num pano ainda. O que será que é, minha filha? Eu não sei, mãe. Gente, pode rasgar? Pode rasgar. Rasga o durex em cima, é mais fácil. Gabi, tem o durex. Chique. Pega a sua coleção pra gente colocar aí. Eu vou pegar. Pra gente ver como vai ficar a sua coleção. Você gostou? Eu amei. Obrigada, mãe. Que chique. Nossa, como ele é lindinho. Mostra aqui. Deixa eu tirar aqui, ó. Tá grudado em coleção. Tem um lá em cima, lá na cima da sua cama. Vai lá, meu salto. Por favor, né, Gu? E agora a sua coleção tá completa, Bi? Tá completa! Gente, olha isso, gente, meu Deus. E quando você ganhou aqueles outros lá? Lá no meu aniversário. Que chique. Tá aí o panda, galera. Gente, voltando aqui. Olha, gente, não tem onde pôr. Então, hoje a Gabi vai mostrar a coleção dela, da Fofura. Chama coleção... Zou Fofura. Zou Fofura. Olha isso. Gente, eu ganhei todas as coleções. Primeiro, eu vou começar... Apresenta a coleção, Gabi. É a coleção. Essa aqui é a vaca. Ai, que fofa. Menininha. Essa aqui é o leão. Essa é a coelha. E essa é a girafa. Ai, que fofinha a girafa. E esse é o quê? Esse é o que você acabou de ganhar. Sim, mas eu não sei o nome dele. Qual animalzinho ele é? É. Parece uma ovelha. Eu acho que é uma ovelhinha. É uma ovelha. Eu acho que é uma ovelha. Tá escrito. Aqui tá escrito, ó, no coraçãozinho aí, love you. E esse aqui é o quê? Gente, esse aqui é um panda. Ele é bem fofinho. Esse panda é muito fofo. E você gostou, Bi, da sua coleção? Ai, muito, mãe. Obrigada. Ai. Eu também adorei. Tchau, gente. Foi olha isso. Esse como é fofo. Olha o pouquinho dele, gente. Olha. Não dá vontade de apertar? Pega ele, Gui, pra gente ver. Eu vou apertar esse neném. Eu vou apertar essa neném. Eu vou apertar. Gente, olha aqui, olha. É tudo vermelhinho. Olha o biquinho. Gente, é muito fofo. É muito fofo essa coleção. É linda essa coleção. É. Qual que você mais gostou, Gui? Você consegue escolher um deles? Esse daqui. Esse foi o que você mais gostou? Sim. Ele é lindo, né? É. E o coelhinho? Eu também amei. Esse foi o que eu mais amei, gostei. Então dá tchau pros seus amigos.